Fala pessoal, tudo bem com vocês? É Davi Silva aqui, pessoal. Uma pessoa aqui me pediu para me fazer um vídeo de como fazer um catálogo aqui no meu canal. Então eu vou ensinar aqui, pessoal. Eu não vou fazer o catálogo por inteiro, tá? Porque senão vai demorar muito, demora bastante você fazer o catálogo. Mas só que a gente vai fazer o passo a passo de como fazer esse catálogo, beleza? Então fique comigo até o final desse vídeo que você vai aprender a fazer esse catálogo aí, tá? Então, primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai usar o Adobe Illustrator, pessoal. Eu não uso Photoshop, tá, para fazer catálogos, porque catálogos às vezes é impresso e às vezes ele também vai para PDF, né? Daí é muito ruim você fazer lá no Photoshop, você tem que fazer em PDF, em centímetros, daí fica muito pesado. Então, eu resolvi fazer aqui no Illustrator. O que que a gente vai fazer aqui, pessoal? A primeira coisa que a gente vai fazer, ó, o Illustrator e o Photoshop são praticamente a mesma coisa, tá? A gente trabalha com camadas também, ó. Aqui tem várias camadas, né? Mas são infinitas camadas. Onde dá para agrupar elas, entendeu? Dá para fazer várias coisas aqui no Illustrator. Mas a primeira coisa que a gente vai fazer aqui, pessoal, a gente vai iniciar um novo documento, tá? Ó, vamos iniciar aqui um novo documento. Eu não tenho os materiais separados, mas eu vou estar pesquisando esses materiais, tá? E aqui a gente vai fazer o seguinte, a gente vai botar aqui impressão. É como se fosse botar para impressão mesmo, pessoal. Ou você vem aqui normal, arte ilustração, você vem aqui. O que que eu trabalho aqui, ó, impressão. E vou vir aqui, ó, na A4, que é uma folha A4 que eu fiz. E eu botei em centímetros, pessoal. Botei em centímetros aqui, tá? Pranchetas não botei nenhuma. Sangria não botei, tá? É importante você botar sangria às vezes 1%. Aqui, ó, você pode botar 1%. Sangria é o quê? Vou criar aqui só para explicar para vocês. Às vezes vai ser recortado, você pode fazer sua arte aqui do tamanho disso aqui, ó. E aqui, o que tiver aqui dentro é o que vai estar em segurança, entendeu? Aqui vai ser a marca de corte, onde não vai poder cortar aqui o que as informações que estão aqui dentro, tá? Eu vou fechar aqui, eu não trabalho com sangria, você pode ver, ó. Vou aqui, novo documento novamente, tá? E pessoal, vai ser aqui, ó, 21 centímetros por 29,7 centímetros, o tamanho de uma folha A4. Vamos aqui em criar. Opa, esqueci da sangria. Eita. Vamos lá, tá? Vou remover aqui a sangria, tá? Não vai precisar de sangria, vou botar 0 centímetros e vou criar isso aqui, tá? Ó, feito isso, o que que a gente vai fazer aqui, pessoal? A gente vai criar um retângulo, ó. Vamos criar um retângulo aqui, ó. E a gente vai pegar desde aqui, ó, da interseção e vai até aqui o final aqui e criar esse retângulo. O que que vai ser esse retângulo? A gente vai pintar ele de uma cor azul. A gente pode vir aqui, ó, aqui ou aqui, tá? Vou selecionar esse azul aqui, ó, fechou. Você pode notar, opa, você pode notar que aqui, ó, ele não ficou certinho. O que que eu faço? Só venho aqui, ó, e boto para baixo, ó. Fechou. Agora sim. E ele está com o preenchimento aqui nas bordas. Então eu vou retirar, vou clicar aqui, ó, retirei, fechou. Agora só tá com esse preenchimento aqui, ó. Agora vou abrir aqui meu navegador, vou vir aqui em Pexels, tá? Pexels é um banco de imagens gratuito. Ué, Pexels. Ué, meu Deus. Porque quando eu vou gravar uma coisa nunca pega? Olha aí, conexão interrompida. Só um minuto aqui, tá? Vamos voltar aqui, pessoal, para nossa aula aqui de catálogo. A gente vai botar aqui, pessoal, drinks. Ó, aqui tá o fundo do meu catálogo, mas eu posso escolher outro. Vamos escolher outros aqui? Vamos botar aqui. Vamos ver se a gente consegue achar aqui. Beer. Vamos botar aqui beer, né? Beer seria cerveja. Vamos ver o que que a gente pode estar botando aqui, pessoal. Vamos ver se eu acho drinks aqui. A gente não pode demorar muito. Vou deixar assim. Não, vou botar essa foto aqui, ó. Essa aqui eu achei legal. Vou baixar ela. Ela tá em alta qualidade. Baixei essa foto, pessoal. Vou arrastar ela lá pro Illustrator, tá? Vou inserir aqui, ó. Ó, pode ver que ela já tomou conta aqui da minha área de trabalho. O que que eu vou fazer, ó? Vou afastar, pessoal, ó. Com o Alt selecionado, o botão escuro do mouse, eu afasto, dou zoom e afasto, ó. O que que eu vou fazer aqui, pessoal, ó?
Com o Shift e o Alt selecionado, eu vou diminuir ela proporcionalmente até ficar certinha ali, ó. Ó, ficou certinha. O que eu vou fazer aqui agora, pessoal? É, vou alinhar ela aqui no centro, ó. Alinhei ela no centro, tá? Cliquei aqui, ó. Tem alinhamento, tá? O meu Illustrator é o 2019, pessoal. Por isso que ele tem várias funcionalidades. Eu não sei qual vai ser a sua função, mas quase eles são todos iguais, tá? Todos são todos iguais. Olha só, pessoal. Botei aqui. O que eu vou fazer com essa imagem aqui, ó? Vou vir aqui na camada, tá? Camadas. Vou vir aqui. Eu posso selecionar aqui e selecionar aqui na minha camada aqui, na minha área de trabalho. Selecionei na foto. Vem aqui, ó. Incorporar essa imagem. É importante você sempre botar incorporar essa imagem. E depois, vou vir aqui em opacidade. Vou estar retirando aqui a opacidade dela, ó. Ó. Vocês estão vendo? Que ela meio que sumiu. E se eu quiser, pessoal, eu posso vir aqui e mudar a questão aqui, ó. Vou estar aqui 100%, né? Por aqui. E mudar aqui, pessoal, a questão aqui, ó. Vou clicar aqui em opacidade. E vou vir aqui em modo multiplicar, sobreposição. Vou botar em multiplicar aqui, ó. Fechou. E agora, pessoal, uma dica maravilhosa aqui para vocês. Como é que eu faço para inserir tudo isso aqui na minha área de trabalho? Eu venho aqui, ó, ferramenta de retângulo. Vou vir aqui desde a interseção novamente. Opa! Desde aqui da interseção novamente até aqui no final. Tá? Ó, vou fazer isso aqui, ó, até ficar rosa ali, ó. Ele vai ficar rosa. Deu. Cliquei, fechou. O que que eu vou fazer aqui agora, pessoal? Vou alterar essa cor aqui para preto. E vou vir aqui, ó, nessa flechinha aqui, ó, botar aqui, ó, ó. Ela vai criar só aqui, ó, tipo uma linha. O que que eu vou fazer com essa linha, ó? Feito isso, eu vou dar um Ctrl Alt A, Ctrl Alt A, eu seleciono tudo que tá aqui, tá? E vou dar um Ctrl 7, ó, Ctrl 7. Já botei aqui as minhas garrafas aqui, ó, ó. Agora eu vou te dar um exemplo aqui, ó. Por exemplo, se eu fosse salvar isso aqui, ó, e eu vim aqui, ó, salvar como PDF, vou botar aqui na área de trabalho mesmo, ok. Ele vai pedir, ó, ok, salvei como PDF. Vamos ver como é que vai ficar? Ó, vai salvar aqui, ó, tá salvando. Ele vai abrir automaticamente aqui, quer ver? Opa, não abriu? Era pra abrir. Ele abre automaticamente aqui. Vamos ver se dá pra salvar como PDF. Deixa eu ver, salvar, agora sim, ó, salvar PDF, vamos ver se dá, agora, ó, vice, ele abriu, olha só como é que vai sair aqui a nossa, ó, vai sair assim, ó, pessoal, ó. E aí, daí, a partir daí, pessoal, você vai criando seu catálogo, ó, pode ver aqui, ó, a imagem ficou perfeita, pessoal, ó, ó, perfeita. E agora a gente vai dar continuidade aqui, ó, a gente vai vindo aqui na ferramenta de texto, vamos botar aqui, vou botar aqui menu D, vamos botar só menu D. Ó, vou aproximar aqui, com o Shift selecionado eu vou aumentar, ó, ó, tá em branco, tá em preto, né? Vou vir aqui, ó, cliquei aqui, vou vir aqui e vou alterar para branco, ó. Pessoal, é muito fácil mexer no Illustrator, você não tem noção. Ó, vem aqui, ó, vou botar no meio, menu D. Bebidas, como é que eu faço para dar duplicar a camada aqui? Alt selecionado, a mesma coisa no Photoshop. Ó, alt selecionado, vou vir aqui, opa, cliquei aqui no meu menu D, vou com alt selecionado, arrastar com alt clicado ainda, soltei, olha só. Já dupliquei aqui, ó, menu D bebidas. Vou botar aqui bebidas. Tá? Ó, vou aumentar aqui, vou botar no centro, ó. E vou alinhando aqui com Shift selecionado, ó. Aqui a gente pode mudar o caractere. A gente vem aqui, ó. Clicou aqui, a gente vem aqui em caractere. Pessoal, seguindo o passo a passo aqui, vocês não vai ter erro, tá? Ó, botar aqui, Amitsen. Essa fonte aqui bonita, né? Bebidas. Vou botar aqui menu de drinks. Fica mais bonito, olha aí. Olha só que show. Menu de drinks. Aqui eu vou botar em Bebas New. Tá? Bebas New. Bebas. Tá? Posso botar mais ou menos aqui, ó. Pequeninho. Fechou? Ó, pessoal, como é que eu agrupo essas duas palavras para botar as duas no centro? Ó, vou clicar aqui em Drinks e vou clicar aqui no menu. Ó, primeiro vou clicar aqui no... vou botar esse aqui para baixo.
Ó, aqui eu cliquei no menu e aqui cliquei Shift com Shift selecionado no Drinks. Eu vou dar um Ctrl G. Agrupei os dois, ó. Ó, é igual no Photoshop, não tem erro, pessoal. Ó, vou botar os dois aqui. Posso estar alterando a cor dos dois, botar um amarelo, ó, que dá um contraste legal. E agora vem o hackzinho de produtividade, tá? Vou dar um Ctrl 0, tá? Ctrl 0 também ele deixa a nossa área de trabalho bem visível aqui, ó. Por exemplo, ó, afastei tudo. Nossa, ficou feio, Davi, não consigo ver nada. Ctrl 0, ó, voltou. Beleza, pessoal? Ó, e o espaço também é a mesma coisa que o Photoshop. Você consegue navegar pela sua arte, ó. Perfeito? Agora, pessoal, um hackzinho aqui de produtividade. Você vai vir aqui nessa ferramenta. Você vai clicar aqui. Opa! Ó. Clicou nessa ferramenta aqui, vai aparecer prancheta. A mesma coisa que o Photoshop. Alt selecionado. Vou duplicar isso aqui pro lado, ó. Olha só. Pro lado. Com Shift selecionado. Para não sair da risca aqui, ó. Soltei. Fechou, pessoal. Ó, já vim aqui. Já tem outra aqui do lado. Agora eu vou clicar aqui. Botão direito do mouse, liberar máscara de corte, que é a máscara que a gente fez, que é aquele pontinho lá que a gente fez aqui, ó. Ó, o pretinho lá, ó, pontinho preto aqui, que não tá aparecendo nada. A gente vai dar um delete. E a gente vai vir aqui também e vai dar um delete. E vamos deletar aqui também. Aqui também, delete. Agora a gente vai fazer essa parte aqui, pessoal, ó. Vodkas e energético, tá? A gente vai vir aqui trabalhar as nossas formas de retângulo. Eu vou criar um retângulo aqui, tá? Ó, olha o quão fácil é. Ó, fechou, legal, ó. Agora o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Vou vir aqui, ó, selecionei meu retângulo, vou vir aqui, ó, tem duas opções. Ou eu venho aqui em efeitos, quer ver aqui, ó, vou botar aqui. Deixa eu ver, estilizar. Canto arredondados. Cantos arredondados. Posso vir aqui e visualizar, ó. Ó. Ó, vai arredondar os cantos ali, ó. Quer ver? Ó, tá vendo? Então, pessoal, eu não mexo ali, tá? Eu venho aqui, ó, clico aqui no meu objeto, vem aqui, ó, vai aparecer isso aqui, ó. O que que a gente vai fazer, ó? Ó, a gente vai fazer isso aqui, ó. Ó. A gente pode selecionar só um, ó, e botar só um, ó. Ó, fechou. Legal, né, pessoal? Não sei se esse aqui tem no Illustrator antigo, tá? Mas no meu tem. Aqui, ó. Você seleciona esse aqui, ó, e vem aqui e dobra, ó. Eu acho que não dá. Deixa eu ver. Ah, esse aqui dá também. Dá um Ctrl Z aqui. Deixa eu ver aqui como é que eu fiz. Agora eu vim aqui, ó, e vou girar isso aqui 180 graus, ó. Girei 180 graus. Posso vir aqui, ó, botão direito, transformar, refletir, visualizar, vai ficar assim, ó. Ok. Fechou. Vou vir aqui, arrastar isso aqui para cima, tá? E vou, ó, diminuir um pouco aqui com Shift selecionado. Olha aí que legal. Aqui eu posso botar vodkas e energéticos. Fechou. Aqui eu vou botar em cor branca, tá, pessoal? Vou botar em cor branca. Fechou. Ó, vou, ó, aumentar aqui proporcionalmente com Shift selecionado, ó. Vodkas e energéticos, vou alterar aqui o caractere, vou botar uma fonte que fica mais visível aqui, ó. Nossa, eu não sei. Energéticos, fechou. E agora, pessoal, vem a questão aqui bacana, ó. Quer ver, ó? Vou selecionar aqui, vou mostrar para vocês, ó. Vocês podem ver que quando eu dou, ó, aproxima, ele não perde o pixel, olha ali. É porque é Illustrator, pessoal. Tudo é feito no Illustrator, questão de revista, também é feito no InDesign. O InDesign eu não conheço muito, mas eu conheço é mais o Illustrator aqui. Aí agora a gente vai selecionar Vodka Absolute. Vamos lá no Google pesquisar, ó. Vodka Absolute PNG. Vamos botar isso aqui em PNG, tá? Vou vir aqui, pessoal, ó. Espero que esteja em PNG, né? Sempre vai ter, ó. Vou vir aqui, vou salvar essa imagem, tá? Vou salvar essa imagem só para dar um exemplo para vocês. Ó, ela tá salva. O que que eu vou fazer? Vou vir aqui,
Ó, posso arrastar ela diretamente pelo Spectre, eu venho aqui, ó, arquivo, inserir, inserir, downloads. Mas eu nem sei pra onde é que foi aquele download agora. Deixa eu ver aqui, mostrar. Vou mostrar pasta aqui. Ah, tá, foi lá pra minha pasta de textura. Ó, vou vir aqui e vou inserir aqui a vodka. Cadê a vodka? Ó, tá aí, ó. É igual o Photoshop, pessoal, não tem crise, ó. O que que eu vou fazer com isso aqui agora? Shift Alt selecionado, vou diminuir proporcionalmente, ó. Ó, diminuir proporcionalmente, ó, fechou. Vou botar aqui. E agora, pessoal, vem a questão de produtividade. Tudo que tu já fez, tu já pode estar dando um Alt. Ó, vou arrastar aqui para baixo. Ó, fechou. Só vou pintar aqui de cor azul, né, pessoal, para ficar bonitinho. Ó, ou vem aqui no conta-gotas, sempre vem aqui no conta-gotas. Pô, quero aquela cor ali, ó. Vem aqui no conta-gotas, ó. Fechou. Aqui a gente vai botar vodka absolute. Vamos lá. Vodka absolute 1 litro, né? Pode botar tanto aqui em cima e tanto ou aqui embaixo, ó. 1 litro. Ó, fechou. Vem aqui, ó. Caracteres, se você preferir também, você pode vir aqui. Ó, mas vai estar aqui, ó, parágrafo também. E alinha isso ali, ó. Alinho ao centro. O que que a gente vai fazer? A gente vai botar aqui, ó. Fechou, ó. Aqui, vamos diminuir aqui um pouco, né? Claro. Eu posso fazer igual que tá lá, né? Que aqui a gente quebrou a linha. E aqui a gente também, ó. Ó, pra ficar assim, mais ou menos. Pra não ficar uma coisa feia, né? Seleciono os dois aqui, boto os dois no centro, ó. Os dois estão no centro agora. O que que eu vou fazer aqui, pessoal? Ó, agora embaixo vem o preço. O que que a gente faz aqui, ó? Vou dar um alt também, pessoal. Tudo questão de produtividade, ó. Dei um alt, vou dar um clique aqui, vou dar um Ctrl A e vou, ó, RS, botar aí que é R$ 110. Vamos supor que é R$ 110, tá? E aqui a gente vai aumentar um pouco aqui esse preço, né? Ó, a gente pode vir aqui, ó, botar isso aqui, caracter. A gente pode botar em regular, tá? Porque a gente quer que o preço fique em ênfase aqui, ó. A gente pode botar também a cor do preço em vermelho ou em amarelo. Vamos botar aqui em verde, sei lá. Vamos ver. Vermelho, né? Vermelho combina mais. Ou em preto, né? Vamos botar em preto aqui pra ver. É, vamos deixar aquela cor mesmo. Não dá nada. Só pra ensinar aí pro pessoal, né? Vou deixar aí amarelo, tá? Ficou legal amarelo aqui, ó. O que que a gente vai fazer aqui agora, pessoal? A gente vai alinhar tudo no centro, ó. Tudo no centro aqui, ó. Ó, alinhei aqui no centro. O que que eu vou fazer, pessoal? Vou, ó. Ó, quando eu passo o mouse clicado aqui com o botão esquerdo do mouse, eu vou selecionar tudo. Vou dar um Ctrl G. Aí, ó, agora eu posso, ó, redimensionar aqui eles proporcionalmente, ó. Todos eles. Ó, o que que eu faço aqui agora, pessoal? Ó, hack de produtividade, como eu sempre falei. Agora eu vou. O que que eu vou fazer aqui, pessoal? Tô duplicando aqui a parada. Agora, o que que eu vou fazer aqui, ó? Fazer o seguinte, ó. Aqui, ó, botar os objetos tudo. Deixa eu ver se é esse aqui. Não, não é esse. Só sei que é um que é bem top aqui, ó. Que ele bota tudo certinho. Tudo nos seus. Não é esse aqui. É, deixa eu, não, não é esse, não é esse, não é esse. Deixa eu ver se é esse, não é esse, não é esse, não é esse também. E agora qual é? Deixa eu ver se é esse aqui, ó. Ah, seleção. Vamos ver. Ah, esse aqui, ó. Fechou. Ó, você viu, né? Botei aqui na seleção e cliquei nesse aqui, ó. Agora sim, pessoal. Agora sim começou o jogo, ó. Começou o jogo aqui, no caso. Tá agrupado. Vou agora só o quê? O que que eu vou fazer aqui, ó? É, vem aqui, janela, alinhar, e vou botar aqui no centro aqui da prancheta agora, no, da prancheta, ó. Bonitinho, tá? Bonitinho. O que que a gente faz agora? A gente só vem aqui, clica, bota desagrupar, vem aqui, desagrupar novamente, que daí a gente agrupou tudo. E agora a gente deleta esse absolute e a gente procura outra vodka. Bota aí, vodka Smirnoff PNG, vamos ver. Ó, tem que estar tá tudo em PNG, senão você vai ter que ir lá no
Photoshop está recortando aqui a nossa vodka, né? Vamos ver se a gente consegue pegar essa vodka aqui. Ó, vamos ver. Pode ser essa aqui, ó. Vamos ver se tomara que ela esteja em realmente PNG, né? Porque o pessoal gosta de enganar aqui, né? Engana que eu gosto. Vamos lá. Vamos ver se está em PNG essa vodka aqui. Minha internet não tá ajudando. Mas, pessoal, você viu ali que é fácil, né? É só hack de produtividade. A mesma coisa aqui, ó. Enquanto vai baixando ali, a mesma coisa isso aqui, ó. Eu posso agrupar eles, vou dar um Ctrl G, tá? Dar um Ctrl G e vou com o alt selecionado, ó. Botar aqui para baixo, ó. Aqui pode ser cervejas. Vamos lá que seja. Vamos botar aqui cervejas. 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 Geladas, vamos supor, pessoal. Só tô supondo aí, tá? Aqui embaixo a gente vai botar a cerveja. Ó, vamos ver se essa vodka tá realmente. Eu acredito que não esteja. Ah, está. Que coisa linda. Aí a gente vai, ó. Vai botar aqui, pessoal, no centro, ó. No centro, ó. Com Shift Alt selecionado, a gente vai diminuindo. Ó. A gente vem aqui, clica e incorpora sempre, pessoal. Nunca se esqueça, porque quando você enviar para o seu cliente ou você precisar editar e você excluiu a imagem do seu computador, a imagem some aqui, tá? Então, ó, a gente vai vir aqui agora, a gente vai botar vodka Smirnoff, 1 litro também, ó. Aí aqui o preço já muda. Ah, é R$ 78. Fechou, R$ 78. E aí vai, pessoal. Aí você vai mudando, ó. Vamos mudar aqui de novo para você aprender. Ó, vem aqui, desagrupo isso aqui, clico aqui na vodka, dou um delete. Vem aqui botar aí vodka. Vamos botar aqui Intention. É uma vodka famosa aqui, Intention. Eu tomei muita Intention na minha vida. Meu Deus do céu. Ó, Intention. Vamos ver se a gente acha PNG. PNG. Ó, acho que aqui PNG a gente sempre vai achar. Aqui, ó, salvar imagem, coisa linda. Unimed, Unamed, tá escrito ali. Eu vi Unimed, tô bem louco. Ó, vou botar aqui, vou tirar isso aqui que tá atrapalhando, pai. Ó, esse aqui já veio com a sombrinha. É massa quando veio com a sombrinha, mas acho que não tem importância você, não, você botar ou deixar de botar uma sombra aqui, tá? É mais, ó, aí a gente aumenta aqui. A gente, ó, claro, sempre alinhadinho. Olha só, pode ficar que ficou tudo alinhadinho. Depois a gente pode selecionar tudo eles, agrupar e redimensionar. Tá, pessoal? Ó, vou botar aqui Intention. Intention 900 ml. Essa bote aqui é uns R$ 30. Fechou? Olha só, pessoal. Como a gente já criou aqui meio com um catálogo já, ó. Ah, tá, fechou. Vou de novo desagrupar aqui. Vou escolher outra vodka aqui. Opa! Vamos escolher outra vodka aqui. É, vodka Belvedere. Vamos botar aí Belvedere. Belvedere PNG. Vamos ver se a gente acha, papai. PNG. Não tá. Isso aqui também não. Vamos ver. Isso aqui tá. Ó, esse aqui já tá, pai. Esse pessoal, não tem crise. Mexendo no Illustrator aqui não tem crise, tá? Ó. Boa. Diminuir aqui. Mas você viu que o processo é demoradinho, porque tu sempre vai ter que estar tá fazendo essas paradinhas aqui. Mas, pessoal, olha só. Um catálogo hoje, você pode cobrar aí um valor top por um catálogo, hein? Vou falar pra ti, de R$ 100 pra cima, tá? E olhe lá. Você pode cobrar R$ 100 para cima por um catálogo pro seu cliente, tá? Porque é o catálogo de produto dele, ele vai ter que apresentar para alguém. E você, não sei se você viu o vídeo que eu fiz ali sobre o catálogo digital. Cara, o meu cliente gostou pra caramba. Você pode agregar isso pro seu negócio, pessoal. Então, faça aí o passo a passo desse catálogo, você vai aprender, ó. Vodka Belvedere. Vem aqui, ó. Belvedere. Eu falo para vocês, pessoal, é tudo a questão de produtividade, não tem que fazer um a um. Olha aí, eu aprendi, nossa, eu fazia um a um, um ficava maior que o outro, mas não, depois eu aprendi, pô, hack de produtividade. Vou fazer isso. Que, olha só, pessoal, eu não precisei movimentar nada, eu só editei aqui, pessoal, praticamente eu editei, eu dei um hackzinho bacana aqui para vocês.
Agora o que que eu faço, pessoal? Vou dar um Ctrl G nisso aqui e vou botar isso aqui, pessoal, no centro aqui, ó, bonitinho. Se tiver pequeno, ó, Alt Shift, vou redimensionar aqui, ó. Fechou. Agora eu vou botar aqui no centro, ó. Já tá no centro, tá ligado? Agora a gente só bota aqui certinho, ó. Fechou, pessoal. Cerveja é a mesma coisa. A gente vai, ó, Alt selecionado, ó, e bota isso aqui para baixo, pessoal. Não tem crise, não tem crise, pessoal. Ó, Alt, bota para baixo, tá ligado? Aí, ó, pessoal, faz de conta que isso aqui é cerveja, tá? Se você estiver fazendo aí na sua casa, faça com cerveja, testa, treina, pessoal, treina, tá ligado? Ó, aqui já tá fazendo metade do catálogo, por exemplo. Mas aqui eu vou botar alguma cerveja para não deixar o pessoal na mão, né? Quero que o pessoal aprenda aí, ó. Ó, vou fazer o mesmo esquema, pessoal. Desagrupar. Depois eu venho aqui, vou deletar, tá? E vou vir aqui pegar uma cerveja. Polar PNG. Polar PNG. Cerveja, né? Vou botar aqui cerveja. Cerveja Polar PNG. Vê se a gente acha. Será? Será que tá em PNG? Será? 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 Vamos lá. Tá em PNG, coisa linda. Eu gosto quando tá em PNG. Às vezes dá uma enganada. Eu acho que isso aí vai enganar, hein? Eu acho, será? Será que vai enganar? Tá pela Ambev ali? Eu acho que vai enganar, hein? Vamos ver? Não, tá. Tá tudo dois, ó. Tudo dois. Tudo nosso, pessoal. Tudo nosso aí, ó. Ó. Fechou, pessoal. Olha aí. Veio com sombrinha e tudo, ó. Ó. O que que você vai fazer aqui, pessoal? Vai botar aqui no centro, aqui, ó. No centro de tudo, pai. Ó, centro de tudo aqui, ó. Aqui você tem que olhar no olho, né? Ó, fechou, ó. Aqui você vai, ó, cerveja Polar litrão, né? Isso aqui é um litrão. Pô, bota aqui R$ 12. R$ 12. Olha aí, fechou. Tá ligado? Pessoal, não tem crise. Agora eu vou ensinar outra coisa para vocês, tá? Vou vir aqui, ó. Inserir, na verdade, não. Vou aqui pegar outra cerveja. Vou botar aqui cerveja Brahma. Pode ser Brahma. Cerveja PNG. Vou botar aqui cerveja PNG. Vou botar aqui cerveja Heineken PNG. Heineken PNG, será que tem? Aí, ó, tem coisa linda. Se fosse Mac. Nossa, se fosse. Nossa, aqui tá em JPEG. Eu não quero JPEG. Eu quero PNG, pai. Pô, quero PNG. Não tem PNG aqui, velho. Será que isso aqui tá? Aí, tá. Senão eu tenho que abrir o Photoshop e recortar a imagem. Ah, tá. Eu tenho essa imagem salva. Valeu, galera. Aqui, ó. Inserir. Ver aqui em clientes, mercado Tocantins, materiais, tá aqui, ó, coisa linda. Ó, aí não tá não, mas tá com fundo branco, dá nada. Tá com fundo branco, eu não vou pôr nada de fundo. Tá com fundo branco, dá nada. Ó, vou botar aqui, vou diminuir aqui, ó. Vou botar mais ou menos aqui. Fechou, botar um pouquinho pro lado para botar no centro aqui, ó. E aqui a gente vai renomear para cerveja Heineken. Cerveja Heineken. Heineken. 350 ml. É 330, mas eu botei 350. Então, pessoal, olha só, vocês viram? Agora eu vou ensinar mais outro hackzinho aqui para vocês, tá? A gente vai vir aqui, ó, ferramenta retângulo, a gente vai fazer isso aqui, ó. Vamos fazer um retângulo aqui embaixo. Nessa mesma cor, claro, na mesma cor, ó, tudo certinho, bonitinho, pai. Agora o que a gente vai fazer, ó? Ó, pessoal, finjam que isso aqui é cerveja, tá? Vocês vão fazer aí na casa de vocês, pode me marcar no Instagram. Pô, Davi, tô fazendo aqui o seu catálogo que você ensinou aqui no canal do YouTube, tá? A gente vai vir aqui, ó, em Facebook não, né? Google. Vamos botar aí WhatsApp. SVG, vamos lá, WhatsApp SVG, ou melhor dizendo, a gente vem aqui no Flight Icon. Vamos lá, ó. Aqui eu vim aqui, ó. No eu vou sempre, ó,
Por isso aqui, pessoal, SVG, fazer download, ó, SVG. Ó, fiz o download aqui, ele vai vir como ícone. Eu vou arrastar isso aqui lá pro Illustrator, ó. Arrastei aqui para dentro. Ele vai abrir outra página, tá? Não tem problema. Você vai vir aqui, ó. Você vai clicar aqui, você vai arrastar lá para o nosso trabalho. Fechou aí, ó. É, agora você vem aqui e fecha. Você pode fechar aqui, ó. Dá nada. Você vem aqui, pega o ícone do WhatsApp, ó. Dá um alt. Vai ali na frente, ó. Vai botando aqui pra cá, ó. E pessoal, opa. Ctrl R, a gente adiciona aqui a nossa régua e a gente arrasta aqui uma régua aqui, ó, uma guia aqui pra gente botar isso aqui, ó, o WhatsApp bem alinhadinho, bonitinho. Ó, a gente vai botar o WhatsApp aqui, tá? A gente pode clicar aqui, pessoal, botar em cor branca, tá? Ó, você pode botar até em, ó, tem degradê se tu quiser. Ó, a gente vai botar em cor branca. Opa. Que vai ser cor branca. E depois a gente vai botar aqui, ó, o nosso telefone 48 000 000. Fechou? Aumentar aqui. Vou botar aqui do ladinho do Whats. Ó, botar em branco. Pessoal, qualquer dúvida que você tiver, pode me chamar aqui no comentário, tá? No, nos comentários. O que a gente vai fazer aqui agora? Aquele hackzinho de produtividade. Vamos baixar aqui, pessoal. Baixemos aqui, ó. Aqui a gente só vai dar um delete. Vamos vir aqui, inserir, área de trabalho, ícones. Eu tenho aqui já tudo, ó. Instagram, nem sei porque eu baixei, pai. E vou botar aqui o Instagram, ó. Ó, coisa linda, ícone do Instagram. Eu vou botar meu Instagram para fazer uma propaganda aí pro meu Instagram, tá? Porque, pessoal, vamos lá me seguir. Vamos lá me seguir, tá? Ó, vou aumentar aqui. Opa. Peguei demais ali. Vou botar aqui em cima, tá bonitinho, tá? Vou botar aqui. Ó, cor branca. Tudo certo, tudo dois, pessoal, tudo nosso aqui, ó, tudo nosso. Vou diminuir aqui um pouquinho, ó. Só para dizer que pá, né? Na real, vou vir aqui, ó, botar os dois um em cima do outro aqui para ver se tá na medida. Tá na medida, a gente arrasta aqui para cima. Como é que eu faço, ó, shift alt selecionado, ó, proporcionalmente, ó. Só com shift. Sem o shift, vai ficar aquela coisa feia. Entendeu? Por isso que você tem que segurar direto aqui, ó. A gente vai alinhar aqui no olho mesmo, pode ser no olho, aqui, ó, no teclado. Ó, aqui a gente vai dar um espaço, né, pessoal? Tem que dar uma respiração ali pros ícones. Aqui a gente bota arroba Davi Silva Design. É o meu Instagram, pessoal. Ó, mas aqui você vai botar o Instagram do seu cliente. Fechou? Chamada pra ação, né? Aquela chamada pra ação pra pessoa. Fazer o contato. Beleza, pessoal? Deixa eu ver o que eu mais botei aqui. Botei a logo, né? A logo. Vamos supor que isso aqui seja a logo. Vou dar um alt, ó. Vou, ó, vim pra cá, ó. E agora? Ih, ficou por baixo. O que que a gente faz? A gente vai aqui, procura o mulambo e vamos botar lá pra cima. Ó. Lá pra cima, tá? Ó, fechou. Botamos aqui pra cima, ó. Ó. E vai ficar assim, pessoal. Tá ligado? É assim que você faz o catálogo. Agora a gente vai salvar isso aqui, ó. Arquivo. Salvar como PDF. Vai ficar coisa linda. Olha só, ele já marca que tem duas páginas. A gente vai salvar isso aqui, ó. Ó, vou salvar ali por cima. Dá nada. Vamos lá ver como é que ficou? Trinta e quatro minutos de aulas. E é isso aí, pessoal. É demoradinho, é, mas, pessoal, dá para te cobrar um valor top aí por um catálogo, tá? Eu fiz aqui mais ou menos explicando como é que se faz. Você pode dar continuidade aí na sua casa, você pode pegar modelos e criá-los também, pessoal. Eu peguei esse catálogo como de modelo de outro catálogo, pessoal, para tu ver. Eu peguei, criei
botei na minha mente o que eu podia melhorar e acabei melhorando. Fiz esse catálogo aqui para o meu cliente. Então, pessoal, é isso. A nossa aula termina por aqui. Se você tiver alguma dúvida, comenta aí que eu vou estar sanando todas as suas dúvidas, tá? E não se esqueça de se inscrever no nosso canal e dar um joinha aí no vídeo, beleza? Até a próxima aula, pessoal. Valeu!